Sancionado hoje o orçamento para 2015. Ministérios da Previdência Social e da Saúde estão entre os que mais vão receber recursos. O orçamento é realizado para que o governo federal possa planejar o que vai ser feito durante o ano. Nele estão previstas todas as receitas que vão ser arrecadadas, por exemplo, com impostos, e todas as despesas, como em escolas, hospitais, estradas, programas e projetos sociais, além do pagamento de salários, aposentadorias e pensões. No orçamento ainda estão os investimentos que vão ser feitos nesse período de 12 meses. É no orçamento que o governo também define as prioridades e metas que deverão ser atingidas naquele ano. Essa conta, segundo a Constituição, entre prioridades e metas, receitas e despesas, tem de ser exatamente igual, ou seja, não podem sobrar dívidas ou recursos em caixa. Para este ano, o orçamento é de quase 3 trilhões de reais. Com impostos, o governo federal estima arrecadar cerca de 40% desse valor. Esses recursos, por exemplo, são utilizados para a manutenção da administração pública. Os ministérios com maiores receitas previstas para 2015 são Previdência Social, Saúde, Educação e Desenvolvimento Social. Os investimentos das empresas estatais estão previstos em 105 bilhões de reais.